Você abra comigo então sua Bíblia em Apocalipse, capítulo 1, e nós vamos ler dos versos 9 a 13, Apocalipse 1, 9 a 13. Está escrito: Eu, João, irmão vosso e companheiro, na tribulação, no reino e na perseverança. Em Jesus achei-me na ilha chamada Patmos por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Achei-me espírito um dia do Senhor e ouvi por detrás de mim grande voz como de trombeta dizendo: O que vês, escreve em livro e manda às sete igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Voltei-me para ver quem falava comigo, e voltado vi sete candeeiros de ouro, e no meio dos candeeiros um semelhante a filho de homem. Ora capítulo 3 por favor, versos 14 a 22. Ao anjo da igreja em Laodiceia escreve, estas coisas diz o amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheça as tuas obras e nem és quente nem frio, quem dera fosses frio ou quente. Assim porque és morno, e nem és quente nem frio, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Pois dizes: estou rico e abastado, e não preciso de cousa nenhuma, e nem sabes que tu és infeliz, miserável, pobre, cego e nu. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo a fim de te enriqueceres, vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio para ungir os teus olhos, a fim de que vejas, pois eu repreendo e disciplina quantos amo, se pois zeloso, e arrepende-te. Eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele, e ele comigo. Ao vencedor, dá-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono, como eu venci, sentei com meu pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Amém. Meus irmãos, já corri o ano de 54 da era cristã, quando Nero assumiu o governo de Roma como imperador, aos 17 anos de idade. E desde que esse jovem imperador assumiu o governo de Roma, é que a preocupação de um período muito difícil surgiria na vida da igreja. Ele era um camarada louco, megalomaníaco, violento e devasso. Mandou matar sua própria mãe, outros membros da sua família. Dez anos depois que Nero estava governando roma exatamente no ano 64 precisamente no dia 17 de julho daquele ano esse homem diz os historiadores incendiou a capital do império queria reconstruir a roma mais bela subiu para o alto da torre de mecenas vestido de ator tangendo a sua lira assistindo de lá o espetáculo das chamas destruindo a cidade foram sete noites e seis dias de incêndio. De 17 de julho a 24 de julho de 64. Quando o incêndio acabou, a cidade estava devastada. Dos 14 bairros de Roma, dez deles foram devastados. Os quatro bairros restantes, densamente povoados por judeus e cristãos, dão a Nero um álibi para botar a culpa do incêndio nos cristãos. E começa ali uma brutal. Sangrenta e cruel perseguição. Os historiadores afirmam que faltou madeira na época para fazer cruz, tamanha quantidade de crentes que foram crucificados. Os crentes eram cobertos de piche, amarrados nos postes, queimados vivos para iluminar as ruas e as praças de Roma. Um verdadeiro massacre. Dois anos depois, ano 66, explode uma rebelião dos. Judeus em Israel, mormente em Cesareia Marítima, porque uma sinagoga judaica fora profanada. E os elotes que nunca foram favoráveis ao governo de Roma e Israel se rebelaram. Naquela época Roma manda para lá o general Tito para tentar resolver aquele motim, aquela rebelião. Dois anos depois, ano 68, Nery está numa situa situação insustentável com o Senado romano, o Senado o depõe. Ele entra em crise, tira sua própria vida e se mata. Dois anos depois anos 70, a rebelião em Israel é incontrolável. O general Tito cerca Jerusalém, invade Jerusalém, destrói Jerusalém, queima o templo de Jerusalém, passa o fio da espada milhares de judeus e cristãos e promove o que nós chamamos de a maior diáspora, a maior dispersão dos judeus de todos os tempos desde o ano 70. Até 14 de maio de 1948, quando Israel retorna ao seu território. Nesse mesmo ano, o, o imperador Vespasiano inaugura em Roma o Coliseu. E numa festa de 100 dias de inauguração, mais de 10 mil cristãos foram mortos com requintes de crueldade. Eles eram enrolados em peles de animais, jogados nas arenas para os cães morderem, para os touros prisarem, para os leões esfaimados da Líbia devorarem. Verdadeiro banho de sangue. Ano, ano de número 86, da era cristã, assuma o governo de Roma domiciano, chamado de Segundo Nero, pela crueldade com que perseguiu a igreja. O primeiro imperador a rogar para si o título de Senhor e Deus. Pois foi este imperador que deportou o apóstolo João, é então pastor da igreja de Éfeso, capital da Asa Menor. Para a ilha do Mar Egeu, a ilha de Pátimos. E vale ressaltar que a essas alturas o único representante do colégio apostólico vivo era João. Todos os demais apóstolos estavam mortos pelo viés do martírio. Certamente o propósito de Domiciano era calar a voz do último apóstolo do Senhor Jesus Cristo fechando-lhe todas as portas na terra, isolando-o nessa ilha vulcânica. Mas quando todas as portas se fecharam para João na Terra, Deus abriu uma porta no céu e disse: Sobe para aqui e eu te mostrarei não as coisas que talvez aconteçam, não as coisas que podem acontecer, eu te mostrarei as coisas que devem acontecer. Até nas horas mais sombrias, amargas, adversas, Deus está no trono. As rédeas da igreja estão nas suas poderosas mãos. Deus nunca perdeu o controle. Aquele dia era um dia de domingo. Era o dia do Senhor. Quando João escuta atrás dele uma voz como de trombeta dizendo o que vês? escreve em livre e manda as sete igrejas. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Diz que quando João se voltou para ver quem falava com ele, ele não viu quem falava com ele. Ele viu sete candeeiros de ouro, ele viu as sete igrejas, e no meio das igrejas, um semelhante a filho de homem. O mundo só pode ver Jesus na igreja e através da igreja. Mas o Cristo que João vê, não é mais o Cristo angustiado, com angústia mortal, chorando. Suando sangue, prostrado sobre seus joelhos, daquele getsemane, o Cristo que João vê não é mais o Cristo humilhado, cuspido e esbordoado do sinédrio judaico, o Cristo que João vê não é o Cristo humilhado, vilipendiado do pretório romano, o Cristo que João vê, não é o Cristo que caminha. Carregando uma cruz pesada, debaixo dos apupos e vaias, uma multidão ensandecida, tresloucada, sangue sedenta. O Cristo que João vê, não é o Cristo suspenso entre a terra e os céus, pregado naquela cruz. O Cristo que João vê, é o Cristo da glória, é o Cristo vencedor, é o Cristo onipotente. Diz o texto que, seus cabelos não estavam mais cheios de sangue e poeira, mas eram brancos como a neve, como a lã. Seus olhos não estavam mais empapuçados de sangue, mas eram como chamas de fogo. Suas mãos não estavam mais esmagadas pelos cravos, mas sustentavam a igreja. Seus pés não estavam mais presos ao lenho, mas eram como bronze polido. Sua voz não estava mais embargada pela sede, era como voz de muitas águas, e o seu rosto não estava mais desfigurado, mas brilhava como o sol no seu fulgor. Quando João vê o Cristo da Glória, ele cai aos seus pés como morto. E o Cristo da Glória põe a mão direita sobre ele, diz: Não temas, João. Eu sou o primeiro e o último. Eis que eu estive morto, mas estou vivo pelos séculos dos séculos e tenho as chaves da morte e do inferno. Nós não adoramos o Cristo que esteve vivo e está morto. Nós adoramos o Cristo que esteve morto e está vivo pelos séculos dos séculos. No verso de número 13, vemos que Jesus está no meio das igrejas. No meio. E eu quero dizer para você, com toda a convicção de fé, que Jesus está no nosso meio nesta noite. E é porque Ele está no nosso meio nesta noite que nós estamos aqui. Porque se ele não estivesse aqui, não teria sentido estarmos aqui. E Ele está no nosso meio. Não apenas de forma estática, olha comigo o capítulo 2, versículo 1. Porque diz aí que Ele não está apenas presente no meio das igrejas, mas Ele anda no meio das igrejas. E eu quero dizer para você também que Jesus está andando entre nós nesta noite para sondar a igreja, para corrigir a igreja, para exortar a igreja, para encorajar a igreja, para fazer promessas à igreja. E há é um estribilho que se repete em todas as cartas, em todas elas, sem exceção. O estribilho é este, eu conheço. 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 Para cinco dessas igrejas, Jesus foi usar a mesma expressão: para a igreja de Éfeso, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Diz assim: Eu conheço as tuas obras. Aqui que seu pai não sabe, eu sei. Aquilo que a sua mãe não sabe, eu sei. O que seu marido não sabe, eu sei. O que a sua mulher não sabe, eu sei. Aquilo que o seu pastor não sabe, eu sei. Ninguém pode esconder nada daquele cujos olhos são como chama de fogo. Ele conhece a nossa vida. Mas para a igreja de Esmirna, a mais pobre igreja da Ásia, Jesus usa uma outra expressão e diz assim: Eu conheço. A tua tribulação e a tua pobreza, mas tu és rico. Me conforta isso, porque há momentos que eu estou muito aflito, angustiado, e Jesus está me dizendo: Eu conheço o que você está passando, eu conheço a sua dor, eu conheço os seus dramas, eu conheço as suas lágrimas, eu sei aquelas noites indormidas, aquelas madrugadas insones. Aquelas horas de pavor e horror da sua alma, eu sei o que você está passando. A sua dor está presente ante mim. E Jesus me choca com o seu diagnóstico porque você e eu temos uma ideia de que seja uma igreja rica. O que é que uma igreja rica é para nós? Uma igreja que tem muitos membros? É uma igreja que tem um templo suntuoso? É uma igreja que tem um orçamento robusto? É uma igreja que tem muita gente influente na sociedade? O que é uma igreja rica? Para a mais pobre igreja da Ásia, Jesus Cristo diz assim: Eu conheço a tua pobreza, mas tu és rico. Pobre na terra? Rico no céu. Pobre financeiramente? Rico espiritualmente. Rico diante dos homens? Pobre diante de Deus. Esse era o diagnóstico de outra igreja. A igreja de Laodiceia, aquela igreja tinha a melhor autoestima da Ásia, aquela igreja se olhava no espelho e dava nota máxima para si mesma, aquela igreja batia palma para ela mesma, aquela igreja formava um grande coral e cantava o hino Quão grande és tu? diante do espelho, aquela igreja dizia: Eu sou rica, abastada, não preciso de nada. E Jesus Cristo olha e faz um outro diagnóstico: não, tu és infeliz, miserável, pobre, cego e nu. O que é importante é ser rico diante dos homens, é ser rico diante de Deus. Agora Jesus olha para a igreja de pérgamo e vai fazer uma outra avaliação, outro diagnóstico, e diz assim: Eu conheço o lugar onde tu habitas, onde está o trono de Satanás. Eu não sei exatamente porque Jesus Cristo disse isso. Sobre Pérgamo. Eu só sei que Pérgamo era a segunda maior cidade da Ásia Menor. Só perdia para a capital, que era Éfeso. Mas duas coisas me levam a crer que Jesus estava dizendo o seguinte. Primeiro, quando se concorria na Ásia Menor, qual cidade construiria o primeiro templo de adoração ao imperador romano? Pérgamo ganhou a concorrência de Éfeso. E Pérgamo construiu o primeiro templo de adoração ao imperador como uma divindade. Talvez o que Jesus esteja nos dizendo é o seguinte: qualquer lugar onde um homem é colocado no pedestal, qualquer lugar onde um homem é venerado, qualquer lugar onde um homem é aplaudido como a divindade, aí está o trono de Satanás, porque o humanismo idolátrico é satânico. Deus não divide a sua glória com ninguém. Na igreja de Deus não tem espaço para a projeção humana. Acabamos de ouvir. Nesta noite, uma das mais brilhantes exposições acerca do que significa ser servo. E aquele a quem chamamos de Senhor diz: Eu sou servo. E eu vos dei o exemplo. Segundo lugar, possivelmente, porque Pérgamo hospedava o, o templo de Esculápio, o Deus da cura, e o símbolo deste Deus da cura, deste ídolo. Que era adorado na Ásia Menor como Deus da Cura, era uma serpente. E é por isso que até hoje, quando você vai ao seu médico, você vai ver bordado no jaleco branco do seu médico uma serpente. Isso vem de Pérgamo. Isso vem de Esculápio. Isso vem do Deus da Cura. Talvez o que Jesus esteja nos dizendo, é que qualquer adoração a um ídolo criado, forjado pela mente humana, aí está o trono de Satanás. Porque, embora o ídolo seja nada, gesso, madeira, prata, bronze, ouro, ele tem boca, mas não fala, ele tem pés, mas não manda. Ele tem mãos, mas não apalpa. Ele tem garganta, mas não sai som da sua voz. Embora o ídolo é nada, Paulo diz que o que está por trás dos ídolos são os demônios, o que está inspirando a idolatria. É o próprio Satanás. Mas, curiosamente, onde Satanás tem um trono, aí Deus planta uma igreja para que o nome de Cristo seja adorado e seja servido. Jesus está andando no meio das suas igrejas. E ele está andando no nosso meio nesta noite. E na medida que ele anda no meio das igrejas, ele vai fazendo uma avaliação, fazendo elogios a umas, censuras a outras. Há duas igrejas, Jesus Cristo não faz nenhuma censura, só elogio. Quais igrejas? Esmirna e Filadélfia. Esmirna era mais pobre, Filadélfia era mais fraca. Jesus Cristo diz: Eu conheço as tuas obras, tu tens pouca força, mas eu coloquei diante de ti uma porta aberta. E a porta que eu abro, ninguém fecha. E a porta que eu fecho, ninguém abre. Para quatro igrejas, Jesus Cristo faz elogios e faz censuras. Para Éfeso, ele elogia. Elogia aquela igreja pelo seu zelo à palavra, à verdade, à sã doutrina. Os falsos mestres queriam invadir a igreja. E o apóstolo Paulo havia alertado a igreja sobre isso. E os falsos mestres queriam entrar, os falsos apóstolos queriam entrar. E aquela igreja se manteve firme, resistindo, seu zelo pela verdade. Isso nos ensina uma gloriosa mensagem hoje. Porque há muitas igrejas hoje que, no afã de se tornarem populares e arrebanharem pessoas, mudam a mensagem, substituem o Evangelho por um substituto barato do Evangelho, pregam um outro Evangelho, pregam uma mensagem mais palatável, mais ao gosto do freguês. E é preciso dizer com todas as letras que o nosso papel, não é sermos populares, mas sermos fiéis. Nós não temos o direito de mudar a mensagem para agradar as pessoas. Nós não fomos chamados para sermos artistas, mas para sermos servos. E Jesus elogia aquela igreja pela sua fidelidade. Nenhuma igreja que transija com a verdade de Deus pode agradar o Deus da palavra. Mas Jesus se dirige a esta mesma igreja e diz assim: Eu tenho uma coisa, porém, contra ti, é que tu abandonaste o teu primeiro amor. E aqui me vem um grande risco, porque às vezes na defesa da verdade a igreja pode perder a piedade, conserva a sua ortodoxia, mas perde o seu fervor, conserva a sua doutrina, mas perde o seu entusiasmo. É ortodoxa de cabeça Mas é herege de conduta Tem fogo na mente Luz na mente Como dizia Jonathan Edwards Mas não tem fogo no coração Isso é dramático Dramático Talvez nas nossas chamadas Igrejas históricas Graças a Deus Não vê heresia Muito raramente você vê uma heresia pregada mas também falta fervor. Como dizia João Wesley aos seus alunos, meus filhos, ponha um fogo no seu sermão, ou então põe o seu sermão no fogo. Falta fervor, queridos. Falta fervor. Jesus Cristo elogia a igreja de Tiatira. Porque aquela igreja agora quando escreve tem mais fé, mais obras e mais amor do que lá atrás. Mas Jesus diz assim: "Eu tenho uma coisa é contra ti. É que tu permites que esta falsa profetisa Jezabel induza o meu povo à prostituição". Agora preste bem atenção uma coisa. Éfeso tinha doutrina, mas não tinha amor. Tiatira tinha amor, mas não tinha doutrina. Nós poderíamos ser a igreja mais acolhedora da cidade. Nós poderíamos ser a igreja onde o culto fosse a coisa mais gostosa de participar da cidade. Nós poderíamos ter uma congregação plena de comunhão, de coinonia, mas se nos falta a sã doutrina, essa igreja também não agrada a Jesus. Nós não podemos separar o que Deus uniu: teologia e ética, doutrina e vida, credo e conduta, teologia e piedade. Jesus elogia a igreja de pérgamo. Os líderes da igreja de pérgamo, sobretudo o seu líder principal, Antipas, foi martirizado na igreja. E diz os historiadores que, dentro de um boi de bronze carbonizado, está escrito aí no seu texto sobre o martírio de Antipas. Mas nessa mesma igreja, onde tem crente morrendo pela sua fé, tem gente flertando com o pecado, seguindo as doutrinas de Balaão, vivendo uma vida completamente compactuada com o pecado e muito amigável com o mundo. Isso me deixa perplexo. Perplexo. Porque numa mesma igreja, que escuta o mesmo pastor. Que participa do mesmo conjunto, que canta no mesmo coral, que se reúne à mesa para participar da mesma ceia do Senhor. Tem crentes cheios do Espírito Santo e tem gente vivendo em pecado. Tem gente andando com Deus e tem gente apenas imitando a fé cristã. Um arremedo de cristianismo. Jesus se dirige à igreja de Sardes. E aquela igreja tinha uma fama na cidade, uma igreja viva, vivada. Talvez o culto aquela igreja impressionasse tanta gente. Tem muita gente que pensa que espiritualidade é sinônimo de emoção. Se tiver calafrio na espinha é espiritual. Se sentir alguma coisa esquisita, então é de Deus. Se tiver algum êxtase, então é o Espírito Santo. Mas uma mensagem, como a que ouvimos agora há pouco a do Paulo, que às vezes dá um nó na nossa cabeça, e nos faz pensar, a gente pensou no teu Espírito Santo. E Jesus Cristo olha para essa igreja, que talvez dá tanta importância à emoção, ao sentimento, ao êxtase. Jesus Cristo diz: e diz, não, você só tem nome que vive, você está morta. Essa fachada aí, esse verniz aí, não passa de uma casca. Não tem realidade, não tem substância, não tem concretude, não tem realidade. Mas o que me choca, queridos, é que Jesus é tão diferente de mim, de você, na análise que faz da igreja. Porque. A visão que ele tem é diferente da minha. A igreja que se diz rica, Jesus Cristo está dizendo, não, você é pobre. A igreja que diz que é pobre, Jesus, não, você é rica. A igreja que diz que está viva, Jesus, não, você está morta. A igreja que diz, eu, eu sou fraca, mas eu coloquei diante de você uma porta aberta. Isso me leva a duas conclusões. O importante não é o que você pensa a seu respeito. O importante é o que as pessoas dizem a seu respeito. O importante é o que Jesus diz a seu respeito. Jesus não tem uma opinião sobre nós, Jesus tem um diagnóstico, Ele conhece a nossa vida. Mas agora preste atenção comigo e eu queria que você voltasse sua atenção para o capítulo 3, me deter um pouquinho aqui. Para a igreja que tinha a melhor autoestima da Ásia, para a igreja que deu a melhor nota para si mesma, para a igreja que talvez desfrutasse. Da melhor reputação na cidade, Jesus Cristo olha e faz um diagnóstico sombrio e não tem sequer um elogio para fazer, apenas censuras. A igreja de Laodiceia. E eu queria olhar para esse texto sobre, sobre três perspectivas: dos versos 15 a 17, Jesus está fazendo um diagnóstico, dos versos 18 a 20, Jesus está fazendo um apelo. Nos versos 21 e 22, Jesus está fazendo uma promessa. E eu não sei se você já parou para perguntar por que que Jesus usou as figuras que usou aqui nesse texto: frio, quente, morno, ouro puro, vestes brancas, colírio. Será que foi casualmente, fortuitamente? Absolutamente não. Jesus era fiel e Jesus era relevante. Jesus conhecia o texto, Jesus conhecia o contexto, Jesus conhecia a palavra, Jesus conhecia o povo, Jesus conhecia o Evangelho e Jesus conhecia a cultura, Jesus conhecia a geografia, Jesus conhecia o contexto em que aquela igreja estava e pegou todas estas coisas e tornou as ferramentas úteis para a comunicação eficaz do Evangelho. Jesus não era daquele tipo de pregador que dava respostas a perguntas que não eram feitas. Jesus era oportuno. Talvez você tenha perguntado, mas por que ele que usou essas figuras? Frio, quente, morno. Temos que entender a geografia. Você sabe que Laodiceia ficava e fica na região chamada Vale do Rio Lico? E neste vale há três cidades próximas, nove quilômetros uma da outra. Hierápolis, Colossos e Laodiceia. Hierápolis era mundialmente conhecida pelas suas fontes de águas quentes. Era a nossa Caldas Novas brasileira. Ali, uma montanha chamada Castelo de Algodão, de rochas brancas calcárias, onde as águas brotam quentes, cálidas, e vão descendo naquela montanha, formando piscinas e cascatas, e aqueles lugares de piscinas naturais, pessoas vinham e vêm até hoje para tomar seus banhos terapêuticos ali e curar as suas doenças. Do outro lado do rio Lico, ficava Colossos, curiosamente conhecida pelas suas fontes de águas frias, geladas, também terapêuticas. Laodiceia, a maior cidade, não tinha fontes nem de águas quentes, nem de águas frias. As águas que chegavam em Laodiceia vinham das montanhas por meio de aquedutos e chegavam lá, mornas, tépidas, impróprias para beber e impróprias para uso terapêutico. Jesus pega este gancho da geografia e diz para ele: Quem dera tu fosses quente com mais águas de Herápolis, quem dera tu fosses fria com mais águas de Colossos, mas porque tu és morna com mais águas que chegam na cidade, eu estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Por que Jesus usou, usou a figura do ouro puro? Porque Laodicea era o maior centro bancário da Ásia Menor, era a cidade dos endinheirados. Jesus está dizendo: vocês se orgulham do, do ouro que vocês têm, mas espiritualmente vocês estão pobres. Por que Jesus usou a figura das roupas ver, alvas? Porque Laodicea era o maior centro têxtil da Ásia Menor. Jesus está dizendo o seguinte: vocês se orgulham das suas fábricas de roupas, mas espiritualmente vocês estão nus. Por que Jesus usou a figura do colírio? Porque Laodiceia era o maior centro oftalmológico da Ásia Menor. Jesus está dizendo, vocês se orgulham das suas clínicas de tratamento de olhos, mas espiritualmente vocês estão cegos. O que Jesus está fazendo? Um diagnóstico. Mas sabe o que me impacta nesse texto? Não é o que Jesus vê, é o que Jesus não vê nessa igreja, me choca isso. Porque a igreja que mais recebeu censura de Jesus em nenhum elogio não recebe de Jesus nenhuma censura por problemas teológicos, doutrinários. Não tem falsos apóstolos lá, não tem falsos mestres lá, não tem Jezabel lá, não tem doutrina de Balaão lá, não tem os Nicolaitas lá, não tem os falsos apóstolos lá, aquela igreja não está sendo atacada por heresias nem por falsos mestres. Diríamos hoje, que Laodiceia seria uma igreja ortodoxa. E uma igreja ortodoxa está recebendo Jesus a mais severa censura. Eu estou a ponto de vomitar da minha boca. Leia as cartas e vocês ficarão chocados. Não há nenhuma censura de Jesus de problemas morais. Na igreja de Laodiceia, havia problema moral na igreja de Pérgamo, havia problema moral na igreja de Tiatira, havia problema moral na igreja de Sardes. Nessa igreja não há nenhuma denúncia de escândalos, de pecados. A igreja tinha uma boa reputação diante do espelho e aos olhos da sociedade. Diríamos hoje, a igreja de Laodiceia era uma igreja ética. Leia as cartas, e vocês não verão qualquer denúncia de Jesus de pobreza. Havia pobreza em Esmirna, havia pobreza em Filadélfia, essa igreja é rica. Os teólogos da prosperidade não fariam sucesso lá, todo mundo era rico. Essa igreja era próspera? Leia as cartas e você não verá qualquer denúncia de Jesus de problemas de perseguição. Havia perseguição religiosa em Éfeso, havia perseguição política em Pérgamo. Essa igreja está em paz. Eu confesso para vocês uma coisa. Se eu morasse lá naquela ocasião, eu ia querer ser membro da igreja de Laodiceia. Era a melhor igreja? A melhor igreja. Definitivamente a melhor igreja. Ela era ortodoxa. Ela era ética. Ela era próspera. Ela estava em paz. E eu quero dizer para você, em nome de Jesus, nesta noite, que a ortodoxia é boa, necessária, insubstituível. Eu quero dizer para você que a ética é necessária, que ela é boa, que ela é insubstituível. Eu quero dizer para você que a prosperidade é uma bênção de Deus, e a maioria de nós que está aqui tem mais do que necessita para viver. Eu quero dizer para você que viver em paz é uma bênção. Mas não é suficiente. Não é suficiente. Então nos resta uma pergunta: qual o diagnóstico que Jesus Cristo faz essa igreja que tanto angustia que lhe provoca tanto desconforto? Só um diagnóstico, só um falta de fervor espiritual. E falta de fervor espiritual pode existir numa igreja ortodoxa. Numa igreja ética, numa igreja próspera, numa igreja que está em paz. E eu confesso para vocês que a percepção que eu tenho é de que este é o problema da igreja evangélica brasileira. Falta brilho nos olhos, irmãos. Falta entusiasmo. Falta paixão. Falta fervor. Falta quebrantamento. Falta arrependimento, falta choro pelo pecado, falta sede da palavra, falta compromisso com a oração, falta encajamento na missão, falta avivamento espiritual. Você olha, às vezes, você vê um marasmo. Marasmo. Há poucos dias, uma pessoa me abordou depois do culto no corredor e disse: Pastor, eu não posso entender, eu não posso entender. Um culto onde a palavra foi tão forte, tão poderosa, tanto quebrantamento, quando você vai para o pátio da igreja, o papo é outro, é como é que ficou o resultado do jogo, e etc, etc, etc. Não tem mais nada com Deus, aquilo não mexeu com a vida, aquilo não tocou o coração, aquilo não transformou coisa nenhuma. Eu temo, irmãos. Que a igreja evangélica brasileira esteja dando passos largos e decisivos rumo à secularização. As pessoas aderem à igreja, mas não são transformadas. Há muito ajuntamento, mas pouco quebrantamento, muita trovoada, mas pouca chuva, muitas folhas, mas poucos frutos. O índice de divórcio hoje dentro da igreja é quase o mesmo fora da igreja? O índice de rapaz e moça que vai para a cama na época do namoro é quase o mesmo dentro da igreja que fora da igreja? A igreja evangélica brasileira está sendo mais conhecida pelos seus escândalos do que pelo seu exemplo? Hoje eu conheço igrejas protestantes Históricas, reconhecidas, onde os presbíteros, os líderes, têm a confraria do charuto e do uísque. Eu conheço igreja onde a juventude sai de uma reunião de oração e vai para a balada, até de madrugada. Há poucos dias um pastor me disse, chorando, a minha denominação, esse ano, não batizou um crente por igreja, em média, durante o ano. Estive pregando em São Paulo há poucos dias, e um pastor me disse que no seu presbitério a média de pessoas recebidas naquele ano foi um membro por igreja no ano. Há 15 dias estava pregando lá em Pinheiros, e uma pessoa se aproximou de mim e disse: Pastor, eu pertenço a um presbitério, o Reduto do Conservadorismo em São Paulo, e o nosso presbitério demorou 23 anos para plantar uma igreja. E nós temos boas desculpas teológicas para isso. Preguei o ano passado nos Estados Unidos, e um pastor de uma igreja conservadora me disse que no final do ano ele recebeu uma carta do secretário executivo da sua denominação na área. E a pergunta que o secretário fazia aos pastores é: Que tipo de charuto você quer fumar, que tipo de cerveja você quer beber na nossa festinha de confraternização dos pastores. Há 15 dias eu estive pregando num congresso em Nova York e o pastor que me levava para uma Assembleia de Deus ao pregar à noite me disse: Pastor Hernandes, no meu bairro aqui, onde está a nossa igreja, onze templos estão sendo vendidos porque o povo já não vem mais para a igreja. Falta fervor, queridos. Falta fervor. Há um marasmo, há uma sequidão, há um deserto, há uma mesmice, há uma falta de paixão, de entusiasmo às coisas de Deus. E nós estamos nos olhando no espelho e nos, achamos, nos achando o máximo. Quer ver uma coisa que me entristece hoje? Profundamente, profundamente, me envergonha até como pastor. As nossas festas de casamento. Eu não sei como é que está acontecendo na sua região, não, mas na minha região, pelo Brasil afora eu ando, eu escuto os pastores aflitos com isso. Você faz um culto na igreja, é uma benção uma mensagem maravilhosa, uma música maravilhosa. Você sai do culto, você sai do templo, vai para um cerimonial, lá o pau quebra, o pau quebra, o pau quebra. A música que rola lá não tem nada a ver com Deus mais. Bebida alcoólica você serve todas. As luzes se acendem e viram uma boate moderna, e o povo de Deus cai na pista de dança e volta para casa bêbado, com as pernas bambas. Olha para o retrovisor e veja as igrejas que entraram por esse caminho onde foram parar, ou a igreja tem a coragem de botar o pé no freio, ou nós entraremos num processo de secularização irremediável. Jesus está no meio da sua igreja, ele tem o um diagnóstico na sua mão. Eu conheço as suas obras. Depois desse diagnóstico, Jesus Cristo tem um apelo a fazer. E ele é tão maravilhoso, e tão doce, e tão terno, que ele começa o apelo assim no verso 18. Aconselho-te. Eu podia mandar, mas dá conselho. Aconselho-te. Que tu compres de mim ouro refinado pelo fogo para te enriqueceres. Vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez. E colírio para ungir os teus olhos, a fim de que vejas. E Jesus está nos dando a pista aqui. Aconselho-te que tu compres de mim. Que tu compres de mim. Que tu compres de mim. Porque eu conheço você também. Muitos pastores, muitos líderes, muitas igrejas e até denominações que se perderam na busca do fervor e entraram por caminhos estranhos, de falsas doutrinas, de experiências perigosas. E se desencaminharam. E Jesus está nos dizendo o seguinte: o único que pode restaurar o fervor no nosso coração é o próprio Senhor Jesus. Nós não temos que correr atrás das últimas novidades do mercado da fé, nós temos que nos voltar é para Jesus, é Ele quem aquece o coração. Quando aqueles discípulos de Anaús tiveram um encontro com Jesus e os seus olhos foram abertos, o coração aqueceu. Que quando os olhos se abrem e o coração aquece, também os pés se apressam. E quando os olhos se abrem e o coração aquece e os pés se apressam, os lábios se abrem para dizer que Jesus reina, que Ele está vivo e que Ele é o Senhor, a razão da nossa vida. Quando chega no verso 19, Jesus tem uma afirmação a fazer e uma ordem a dar. Ele diz assim: Eu repreendo e disciplino a quantos amo. E tem hora, queridos, que pregar sobre esse texto constrange profundamente. Profundamente. Porque Jesus está pegando muito pesado. Muito pesado. Essa mensagem não é politicamente correta. Ela não é popular. É aquele tipo de mensagem que o pregador recebe um tapinha nas costas na porta da igreja. Mas sabe por que Jesus está pegando pesado comigo, com você? Porque está dizendo o seguinte: eu não desisto de você. Eu não abro mão da sua vida. Eu não fui para a cruz, eu não morri, eu não ressuscitei para gerar um crente apático, insosso, morno, vazio, insosso, sem sabor. Jesus Cristo foi ao céu e enviou o seu espírito para que você e eu fôssemos cheios do seu espírito. Revestidos com o poder. O mesmo poder que ressuscitou Jesus dentre os mortos. E não é admissível que você e eu vivamos uma vida fracassada, medíocre, pobre, rasa, insossa, vazia, morna espiritualmente por isso ele tem uma ordem a dar, ser pois zeloso e arrepende-te, muda a tua vida, muda a tua conduta, quando chega o verso 20, docemente ele se apresenta outra vez, diz, eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei, serei com ele, e ele comigo, e o que mais me choca nesse texto, sabe o que é? É que a igreja de Laodiceia era narcisista, ela se bastava a si mesma. ela era um fim em si mesmo, tudo acontecia, com ela, por meio dela e para ela. Ela se reunia porque gostava, ela cantava porque gostava, ela pregava porque gostava, ela ofertava porque gostava, ela fazia tudo porque ela era o centro de todas as coisas. E Jesus do lado de fora ainda. Que Jesus nos convide a sear com Ele, é um milagre. Mas que Ele queira ser conosco, é graça, é graça. E a única maneira do coração aquecer é assentar-nos com Jesus, é termos intimidade com Jesus, é conhecermos a sublimidade do conhecimento de Jesus, é experimentarmos a beleza, a santidade, a glória do excelso Filho de Deus. Por isso, depois. Deixa apelo, ele vai fazer a promessa, e no verso 14 ele diz: por que ele tem competência para fazer a promessa? Estas coisas diz o amém, não tendo ninguém maior do que ele para fazer o juramento, ele é o próprio juramento, ele é o amém, ele é a última palavra de Deus. Ele é a testemunha fiel e verdadeira, porque o que ele fala, Ele cumpre o que ele faz, ninguém pode impedir sua mão de fazê-lo. E ele é o princípio da criação de Deus, porque foi ele quem trouxe tudo à existência, sem ele nada do que foi feito se fez, e se ele do nada criou todas as coisas, ele é poderoso também para restaurar o fervor espiritual no seu e no meu coração. E a promessa é esta, no verso 21, ao vencedor, dar-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono, como eu venci e sentei com meu pai no seu trono. Preste bem atenção na transição do verso 20 para o verso 21. Ele sai da intimidade da mesa para a publicidade do trono. Quem se assentará publicamente com ele no trono? Quem assentou-se com ele intimamente à mesa. Por isso, Jesus Cristo diz: Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Meus irmãos, em julho de 2011, eu fui visitar essas igrejas. Caminhei por todas essas cidades, parei em todos os lugares, e eu confesso a vocês que algumas vezes eu chorei bastante. Porque estas sete igrejas estão mortas literalmente mortas. Apenas escombros, pedras reviradas, muita poeira. Vaga lembrança de uma igreja que existiu no passado. Nessa mesma região não tem hoje um por cento de crentes em Cristo Jesus. Sabem por que essas igrejas morreram? Porque elas não ouviram o que o Espírito Santo disse a elas. Olha para a Europa, o velho continente, berço do protestantismo, onde aconteceu a reforma do século XVI, movimentos puritanos, movimentos morávios. Movimentos pietistas, as missões modernas, os grandes avivamentos históricos. Hoje a Europa é um continente pós-cristão. Eu estive o ano passado pregando em Genebra, aquela cidade que já foi considerada uma maquete do Reino de Deus na Terra. Hoje não tem vestígio de cristianismo em Genebra. O ano passado eu estava pregando em Londres e um pastor me disse, com lágrimas nos olhos, Pastor Hernandes, a Inglaterra hoje não é mais. A Terra de John Wesley, de George Whitfield. A Inglaterra hoje não é mais a Inglaterra de William Carey, de William Wilberforce. Will a Inglaterra hoje não é mais o país de Charles Raden Spurgeon, de Charles Wild. A Inglaterra hoje não é mais o país de Mark Lloyd Jones e de John Stott. A Inglaterra hoje é o país de Richard Dawkins, o patrono dos ateus. Os nossos templos estão sendo vendidos e transformados em boates, em museus, em mesquitas muçulmanas. Sabe por que as igrejas estão morrendo na Europa? Porque elas não estão ouvindo o que o Espírito Santo diz a elas. Olha para a América do Norte, onde você tem tantas chamadas dead churches, igrejas mortas, templos enormes, vazios. Denominações inteiras capituladas, rendidas ao liberalismo e os seminários que formaram teólogos, pastores, missionários que abençoaram o mundo, hoje estão gerando morte. Denominações inteiras perdendo centenas, milhares de membros todos os anos, todos os anos, todos os anos. Denominações que, não obstante preservem a ortodoxia, estão minguando. Você entra na igreja e vê algumas cabecinhas brancas, mas a juventude já foi embora da igreja. Porque, embora conserva a ortodoxia, perderam o fervor. Como disse para vocês, apenas num bairro de Nova York, onze tempos vendidos, porque não tem mais gente para frequentar. Sabe por que, que as igrejas estão morrendo na América do Norte? Porque elas não estão ouvindo o que o Espírito Santo diz a elas. Olha para o Brasil, queridos. Olha para o Brasil, onde você já tem denominações capituladas ao liberalismo, perdendo membros ano após ano, minguando, paradas, estagnadas. Onde você tem outros redutos lotados, lotados, multidões e multidões, mas não tem evangelho, mas não tem boas novas. Mas não prega-se sobre arrependimento, mas não se prega sobre justificação pela fé, não se prega sobre regeneração, não se prega sobre as glórias por vir. Olha para as denominações, que embora algumas conservem a ortodoxia, mas perderam o fervor, perderam o entusiasmo. Meus irmãos, a cada três gerações, uma igreja pode correr o risco de entrar num processo de secularização. Aquela geração que nasceu lá no Egito morreu no deserto. Aquela segunda geração que nasceu no deserto entrou na Terra Prometida. Mas aquela geração que nasceu na Terra Prometida, a terceira geração, já não conhecia Deus mais. Talvez os nossos avós foram mais crentes que os nossos pais. Talvez os nossos pais foram ou são mais crentes do que nós.